Olha, voltando, Vera, eu quero lhe pedir sua licença para a gente chamar ela, Patrícia Bonito, no seu momento Zen, né? Pois é, com você, Patrícia. E depois, doutor Bruno Cirilo, com a sua dica jurídica, é. Namastê. Luz e paz para você. A essência que existe em mim saúda a essência que existe em você. Eu espero que você tenha passado uma semana bem plena, bem feliz, bem saudável. Para quem não me conhece, eu sou Patrícia Bonito, professora de yoga, coordenadora do Ganesha Núcleo de Yoga, um espaço de yoga que existe em Aracaju, na Coroa do Meio. E esse é o nosso Momento Zen. Aquele dia da semana que a gente tira para falar aqueles momentinhos, né? Para falar sobre autoajuda, para falar sobre autocuidado, para falar sobre autoconhecimento. E hoje a gente vai falar sobre estar só, estar acompanhado, né? Afinal de contas, Dia dos Namorados está chegando e muita gente se cobra muito, né? Por não estar com ninguém no Dia dos Namorados. O mais importante nessa vida não é você ter alguém. Lógico que ter alguém é gostoso, né? Estar junto, né? Com alguém, compartilhar momentos com outra pessoa é gostoso. Mas antes da gente estar bem com outra pessoa, nós temos de estar bem conosco mesmo. Então, o que acontece? Às vezes, na ânsia da gente querer, né? Agradar uma sociedade, né? Que preza por você ter que ter alguém ao seu lado, a gente acaba se entregando a relacionamentos que, né, não são saudáveis, que não são gostosos. Então, antes de tudo, você tem que se amar, você tem que se cuidar, você tem que se aceitar quem você é, você tem que conhecer suas verdades, entrar em contato com sua essência, porque quando você aprende a se amar, você se abre energeticamente para poder dar amor também às outras pessoas. Afinal, a gente só dá aquilo que a gente tem dentro da gente. Se você tem amor por você mesmo, se você se cuida, se você olha para você com carinho, olha para o seu corpo com carinho, olha para suas atitudes com carinho, energeticamente você se abre para que as pessoas reconheçam quem você é na sua essência. E aí, essa energia, né, de amor por si mesmo acaba se expandindo e aqueles que são afins a você, a essa energia que você emana, se aproximam de você. Tem um livro muito legal do Prem Baba chamado Amar e Ser Livre. É um livro bem fininho, gostosinho de ler e principalmente para aquelas pessoas o que repetem padrões de relacionamento e ficam sempre naquele mesmo padrão de relacionamento, sai de um relacionamento, entra em outro e acontece a mesma coisa que acontecia nos relacionamentos anteriores, ou para aquelas pessoas que não conseguem se abrir, né, abrir essa energia para poder receber pessoas novas na vida. Esse livrinho é muito legal, Amar e Ser Livre, do Prem Baba. Eu super recomendo, eu li, eu gostei muito, quebrei alguns padrões quando eu li, né? E hoje estou aqui bem, estou feliz. Então eu espero que você também aí na sua casa, nesse final de semana, esteja só, ou esteja acompanhado, ou esteja acompanhada. Não tem problema nenhum. O importante é, independente de você estar só ou de você estar com alguém, que você se ame, que você seja o namorado, que você seja a namorada de si mesmo. Que você se olhe no espelho no Dia dos Namorados e digam eu te amo, olhando para dentro dos seus olhos. Que você se dê um grande gostoso abraço e faça um carinho em você. E se você estiver sozinho, faz algo que você gosta. Pede uma comida gostosa, faz uma comida gostosa para você, né? Se você gosta de comer um doce, escolhe um doce bem saboroso, faz o doce, compra o doce, né? Esteja com você inteiro, esteja com você inteira.
para que você possa vivenciar essa energia do amor que vai estar tão em alta, né? Nesse final de semana, pelo Dia dos Namorados, vivenciando essa energia de amor por você. Eu desejo a você uma semana bem feliz, um feliz Santo Antônio, né? Aqui no Nordeste a gente comemora muito os festejos juninos. Então, um feliz Santo Antônio para todos e a gente se vê na semana que vem. Namastê! Vamos conversar sobre uma pergunta que é muito recorrente. As pessoas sempre perguntam: eu devo pagar o INSS ou não? Bom, essa pergunta ela esbarra em uma assertiva. Pagar o INSS para quem exerce uma atividade remunerada em nosso país é uma obrigação, não é uma opção. Se você trabalha carteira assinada, o patrão vai recolher um percentual do seu salário, 8%, né? E vai acrescer, né? Vai colocar mais 12% e vai mandar para o INSS. E se você é um autônomo e você está pagando o MEI, naquela contribuição do MEI tem um percentual do INSS. Se você não é MEI, você é um autônomo e não está pagando o MEI, você deverá contribuir com 20%. Mas tem muito autônomo que não paga. Ele está agindo na ilegalidade. Ele não vai ser punido por isso. Mas se ele necessitar de algum benefício do INSS, ele não vai ter acesso. Ele não vai ter direito. Por quê? Porque os benefícios previdenciários administrados pelo INSS, eles são pagos para as pessoas que estão efetivamente contribuindo com o INSS. Tem uma exceção, que é o LOAS, o benefício assistencial, mas é um caso à parte. E agora sim, Vera, eu quero lhe agradecer imensamente, dizer que vou agendar, né, para deixar de falar para dentro, né, para que você possa entender tudo que o meu pensamento é acelerar, né? Sabia que tem isso, né, que a fala é muito complexa, exatamente, né? Então eu penso, mas aqui não acompanhou, não acompanha. Aí, verdade, então tá vendo as dicas? Tá vendo, gente? É isso mesmo. Você também tem esse problema? Fala comigo. Mas eu quero antes de dizer assim, muito obrigado, Vera, pelas todas as dicas, enfim, toda essa gama de necessidade que nós, seres humanos, temos, né? E a TV Aperipê tem esse papel de trazer todos esses assuntos, esses temas, né? Conhecimento para toda a gama de pessoas, porque não está vinculado apenas, né, a quem tem uma TV a cabo ou coisa parecida, né? Isso então aí. A gente vai, porque não saber falar ou ter dificuldade na voz não é coisa só para cantor ou criança, famoso, ou criança. É. Você pode ter também. Isso. E você pode melhorar a sua autoestima falando melhor. Isso. Não é verdade? Com certeza. E não precisa esperar, né, ter uma alteração mais grave para procurar um fonoaudiólogo, né? Nós trabalhamos com prevenção também, podemos dar muitas dicas para melhorar comunicação, voz, aprendizagem, leitura, escrita, memória. Então, assim... Agora, falando diretamente para o seu público, eu queria que você deixasse uma mensagem ao sergipano, já que você já é uma sergipana, enfim. Ah, eu quero agradecer a Aracaju, né, por ter me recebido tão bem. Quero agradecer a você, João, por estar nos recebendo aqui, eu e minha família. A Tâmara, que é uma... Nós estamos iniciando uma parceria agora, viu? De canto. Qualquer dia a gente vai vir aqui com ela também, para ela estar mostrando, né, todo esse canto dela agora, que ela tem uma fonoaudióloga acompanhando ela. E quero agradecer a Deus também, né, por esse momento, por poder vir aqui falar um pouquinho da minha profissão, que é a fonoaudiologia, que é responsável pela comunicação humana. E queria agradecer, queria deixar um agradecimento aqui, porque a gente foi acolhido recentemente por um lugar muito especial, né? E eu queria deixar esse agradecimento para a tenda espírita de Umbanda e Caridade, do Pai Alexandre de Xangô e do Pai Jean. Leva o nosso abraço. O nosso abraço a todos os meus irmãos lá também. Obrigado por tudo que vocês estão fazendo por nós aqui. Nós que agradecemos, Vera, e Vera dizer Luz. O seguinte, que as lentes do Arte Solidária da TV, da Aperipê TV, está sempre à sua disposição. Obrigada, volte João. Volte quando
for possível, quando quiser, você é que manda. Pronto. Obrigada, tá, João. Dito. Obrigada, João. Obrigado, a gente, nos encontramos no próximo sábado, aqui na nossa PMPTV, sempre às 13 horas. Uma boa semana e um beijo no coração de todos. Com você que eu desejo caminhar.